Darás. Tatiane Megera Badaras. Já fazem 5 anos, velho, desse rolê do Simple, hein, velho? Assim você me mata. Ó, antes, você tinha todo. Ó, ele botou uma M4 Knight e as outras 9, né? Ele botou a USPzinha. Então, Meu teoricamente, embaixador. uma boa noite. Só um segundinho, um segundinho. Já vem aqui, peraí. É, teoricamente, a dele era 50% moral, né? Era 50% moral. Mas era 10% ou menos, velho. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Ai, delícia, delícia. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego, hein? Era muito mais legal com esse contrato de antes, velho. Era muito melhor, velho. Samanu. Ó, já dá energia gostosa, já dá, ó, não tem como, ó. A galera começou a dançar. Ó, esse contrato, ó. E passou a menina mais linda. Esse contrato, ó. Você podia escrever no contrato, você podia pedir, ó. Nossa, nossa, assim você me mata. Olha lá. Ai, se eu te pego. Ai, Ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ready? Olha lá. Ó. Aí, aí, é devagarzinho, ó. Na boada! A galera começou a dançar e passou em mina mais linda. Tem como não, né? Tive coragem, comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia. Tem como não, né, velho? Olha, que god, velho.